E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last Day, último dia na Terra. Galera, o vídeo de hoje tá top, galera. Vou tá buscando habilidades aqui na pedreira e vou tá farmando bauxita, galera, pra poder fazer aquelas barras de alumínio que vai ser muito útil. E você que tá começando agora no jogo ou tem um pouquinho de tempo só no jogo, não tá ligado nessa estratégia aqui, eu vou tá mostrando pra vocês como é que funciona, tá, galera? A dica de como você farmar bauxita. Então vamos com tudo, galera. Vamos agora entrar aqui nesse evento aqui. Se não vier o Big One, vai dar pra gente fazer. Se não, eu vou focar na pedreira 2 só pra farmar pra habilidade, tá, galera? Então vamos torcer pro Big One não aparecer aí e a gente conseguir farmar bastante bauxita aí, tá, galera? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu vou, primeiro vou passar uma dica de como farmar bauxita, tá? Mas eu vou limpar aqui porque eu preciso muito da habilidade, tá? Agora, se você tiver focado... Só aí. Ah, não. É o lobão. Show. Já comei. Cara, esse lobão já veio, né, cara? Beleza, legal. Tem uma ataduzinha ali, ó, galera. Então, vamos lá. Vamos lá. Vamos dar aquela volta olímpica aí que é boladona, tá? Vamos em busca de habilidade aí. Pra gente... Experiência, na verdade, sei lá. Pra gente poder buscar a nossa tão sonhada... Mais um espaço ali do bolso lá, tá, galera? Do bolseiro lá, estamos com 50% aí. Pô, tá difícil de subir a paradinha aqui, tá, galera? Tá bonito. Show, show. Eu tô vindo equipado maneiro, tá, galera? Mas dá pra vocês virem de boa, tá? Na floresta, na pedreira 1 e pedreira 2. Eu tô na 3 aqui, tá? Mas pra farmar bauxita é só na 3, tá? Em outra pedreira você não consegue de jeito não. Nada, ó. Ó, galera, ó, ó. Beleza, show. Pelo menos o bom é que eles estão cuspindo, tá, galera? O bom é esse daí que eles não estão cuspindo. Aí é show pra gente, tá? Vamos dar duas viagenzinhas aqui, ó. Moleque! Mais uma vez eu quero deixar os parabéns aí pra todas as mães aí dos nossos inscritos aí, beleza? Até dos haters, galera. Parabéns aí pra mãe de vocês, tá, galera? Porque eu não tenho nada contra ninguém, tá? Eu sei que tem muita gente que não curte o Tubarão aqui, vem pra cá só pra criticar. Não é aquela crítica construtiva, tá? Vem deixar o dislike. Pô, mas tá maneiro, tamo junto, tá? Um parabéns aí pra mãe dos inscritos, pra mãe de quem vem prejudicar aqui o canal aqui, zoar. Tamo junto, parabéns, porque toda mãe merece, entendeu? E vamos que vamos, tá, galera? Tá, não veio muito verdinho aqui, não. Esse aqui tá muito estranho. Tá muito pacato. Esse ambiente aqui tá muito pacato, tá, galera? Então, eu acho que quando eu começar a invadir a parada ali, provavelmente vai vir o Big, cara. Vai vir o Big aqui pra atrapalhar a gente aqui, que eu não consigo mais farmar aqui a pedreira nível 3 e a floresta nível 3, porque sempre tem o Big, tá, galera? Sempre tem o Big, essas pedras aí assim atrás da gente, né, cara? Complica. Podia ter essas pedras aí pra prejudicar o Big One, né, galera? Aí eu que não tem, não tem. Vamos lá, vamos lá. Beleza, beleza, beleza. Moleque. Tá bonito, tem um grandão ali, hein, galera. Tem um grandão ali. Então vamos lá, quando chegar na outra ponta lá, galera, eu vou invadir, valeu? Quando chegar na outra ponta lá, eu vou invadir. Porque acho que é lá onde tá a nossa moto. Isso mesmo, isso aí, ó, galera. Demos duas voltas olímpicas, o ideal é você dar 3 voltas olímpicas, tá? Pra chamar todos os verdinhos, todos os zumbis pra beirada e você poder executar eles, tá? Poder executar eles, ó, ó. Quem tá vindo aí, ó? Tá vindo um gordãozão aqui, ó. Vamos sapecar ele aqui, ó. Show. Depois a gente pega e come a comida ali, ó. Beleza, show. Sapeca ele. Ah, moleque. Show. Vamos comer aqui uma carne seca aqui, ó. Show de bola. Show de bola, beleza. Vamos pra meiuca ali, ó. Vamos pegar logo aquele candango ali por trás ali, ó. Já vamos só de katana, galera. Só de katana, porque a gente quer carne de pescoço, entendeu? Vamos de katana mesmo. Tem uma travadinha aí, mas nada que atrapalhasse nosso desempenho, tá? Vem um verdinho ali, ó. Vem um verdinho ali. Beleza. Vamos pegar ele aqui. Ele não cuspiu. Show. Vamos ver se tem coisa aqui pra gente. Tem corda, cara. Depois eu vejo essa parada aqui, ó. Beleza, beleza. Eu não quero esses caras aqui. Aqui, galera, a gente tem que tomar cuidado. Porque aqui vem aqueles... Beleza, pega aí. Vem uns boot com arma, tá, galera? Dei mole aqui, ó. Não me liguei, tava conversando com vocês aí. Não me liguei legal, tá?
Tem que tomar muito cuidado aqui, ó. Aí ele viu a gente. Não pode, tá? Isso atrapalha a gente demais. Porque a gente perde muita arma aqui, ó. Ó, tem um camarada ali, ó. Tem um camarada ali, ó. Quebrando a parada ali, tá, galera? Vamos ter que trocar nossa arma aqui. Show, vamos trocar nossa arma aqui, ó. Vamos matar ele logo aí, ó. Toma, parceiro. Cai aqui pro tuba. Vamos ver o que ele tem pra gente aí, ó. Tem bastante. Tem duas baús. Eita, moleque. Pega aí, ó. Vambora. Porra. Beleza, depois eu farmo ele, galera. Depois eu farmo ele aí. Tá, vamos lá, vamos ver se não tem zumbi pra cá, ó. Tem zumbi pra lá. A gente tem que detonar todos os zumbi, galera. Detonar todos os zumbi pra poder ficar topzera. Show. E vamos lá, vamos lá. Beleza, chegamos aqui nessa beirada aqui. Agora a gente vai lá pra outra beirada lá, tá, galera? Vai pra outra beirada lá. Porra, moleque, tubarão enrolou a língua aqui ferrada, malandro. Vamos lá, vamos lá. Tem que ficar atento aí no mapa aí, tá, galera? Procura, tem que pegar os zumbi por trás, né? Vamos ver, vamos ver. Eu ainda não consegui aquele motor jogado na floresta, galera. Diz aí no comentário quem já conseguiu aquele motor lá. Porque eu ainda não consegui, cara. Pô, eu farmo direto, cara. Quero saber que macumba é essa, cara. Que o tuba não consegue pegar aquele motor lá, galera. Ó, galera, estão caindo na porrada ali, hein, galera. Olha lá. Ó, toma, seu otário. Pegamos a glockzinha dele boazinha, galera, ó. Glockzinha dele boazinha. Pega aí, ó. Isso que a gente tem que tomar cuidado aqui, tá, galera? Isso que a gente tem que tomar cuidado aqui, beleza? Vamos ver aqui, ó, qual a posição que a gente tava aqui. Quase que eu morro de bobeira ali, hein. Meti no automático aqui. E larguei, ó. Vim pra cá pra cima aqui, beleza, show. Vamos descendo, tá certo. Vamos, cara, olha quanta coisa tem pra farmar. Se não vier o Big One, a gente vai fazer a festa aqui, hein, galera. A gente faz a festa aqui se não vier o Big One, hein. Vamos lá, ó, quanto caixote tem, ó. Acho que já matamos todos os zumbi, galera. Já matamos todos os zumbi. Ou eles mataram o zumbi, né. Ó, tá vendo? Os zumbi tudo caído aqui, ó. Eu acho que eles remataram também os zumbi, galera. Então, a parada é essa daí. Vamos começar a farmar a parada toda aí. Cadê? Eu quero ver se eu acho aqui, ó. Esse aqui, ó. Não, esse é o da parada. Vamos voltar aqui, galera. Vamos voltar aqui. Eu sei que tem um zumbi, um sobrevivente pra cá, hein. Que eu matei ele, tá? Eu matei ele pra cá, aqui assim, não. Vamos ver. Aqui em cima foi o zumbi, pá. Outro zumbi ali. Beleza, foi por aqui, ó, o sobrevivente, ó. Ah, não, esse aqui é o... Corda, beleza, show. Cara, será que o cara farmou o zumbi que eu matei, galera? O zumbi não, o sobrevivente que eu matei? Será? Ah, ele aqui, ó. É ele aqui, ó. Vamos pegar aqui, ó. A bauxita dele, tá, galera? Pega a bauxita aqui, ó. Vamos dividir. Pega a picareta. Vamos pegar a machadinha aqui. Divide aqui a bauxita aqui. Pega essa parada aqui, ó, galera, ó. Divide, divide. Divide, divide. Por quê, galera? Que vai acontecer aqui? Ele vai farmar só essas pedras aí e vai direcionar direto pra bauxita. Vamos ver quantas bauxitas nós temos aqui, ó. Temos duas. Tá ligado na parada? Ele só vai vir focar nessas pedras aqui. Pelo menos antes era assim, ó. Ó, tá vendo aí, ó? Essa é a estratégia pra vocês farmarem bauxita, tá? Pra não perder tempo farmando aquelas pedras normal. Eu acho interessante vocês farmarem tudo, porque agora tem aquela parada de percentual ali, ó. Olha lá, ó, galera, a estratégia, como é que funciona, tá? Só que ainda não veio bauxita, tá? Temos duas só, beleza? Então vamos lá, ó. Olha lá, ó, galera, tá vendo aí, ó? Vocês que não tem conhecimento disso, essa é a grande estratégia pra farmar bauxita, tá, galera? Ó, só vai na boa, galera, só vai na boa. É top, tá, galera? Pena que não tá vindo bauxita aí pra vocês verem como é que funciona. Mas eu vou deixar ele farmando tudo aí, ó. Pra gente ver se vem bauxita aí e vocês verem como é que funciona. Primeira bauxita que chegar aí, ó, a gente encerra o vídeo, valeu? Vamos lá, vamos esperar aí pra ver se vai vir uma bauxita aí pra gente aí, ó. Só vem ferro bruto, galera, só vem ferro bruto. Será que o camarada já farmou a bauxita que tinha? Aí, vem uma bauxita aqui, ó, galera, ó. Vem uma bauxita, dividir aqui, ó. Se ligou como é que funciona, como é que é fácil, galera? Essa daí é a estratégia, tá? Vamos beber uma água aqui. Vamos beber uma água aqui, show. 70. Beleza?
Essa é a grande estratégia pra farmar bauxita. Eu vou farmar tudo porque eu quero subir o percentual ali pra gente conquistar uma paradinha legal ali, tá, galera? Hein? Então, tamo junto aí, né? Vou deixar um pouquinho aí o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá um feliz dia das mães pra mãe de vocês aí. Pra esposa de vocês que já é mãe, tá, galera? Um abraço aí, um beijão do tubarão, valeu? Tô partindo, um abração. Fui!